Olá, gente do nosso canal. Estamos aqui na Dona Nelly mais uma vez. Desta feita trouxe as crianças, só as meninas. Fala oi, Dani. Elisa. Oi. Hoje tá friozinho. Helena. Oi. Cícero tá ali saindo. E vamos ver o que nos aguarda hoje aqui na Dona Nelly. Vocês estão com frio, hein? Eu já tirei até a blusa. Pega aí, Dani, ajuda o seu avô. Sabão. Não, embaixo esse negócio. De calizinho pra você. É um chaveiro. Lembrancinha? É um chaveirinho. Tá lembrancinha? É. O que mais vai pegar? Cadê o sabão? Aqui o sabão. Vem aqui uma galinha. Cadê a galinha? Olha lá a galinha com pintinho. Tem um monte de pintinho. Vamos lá ver, Elisa. Ah, só que ela vai embora, Elisa. Olha lá a galinha. Vamos ver quantos pintinhos tem. 2, 4, 6 pintinhos. 6 pintinhos. Tem 2 amarelinhos. 2 amarelinhos com marrom. E acho que... Não, 3 amarelinhos. E um marronzinho. A fila. É, ela vai chamando e eles vão. Aquilo lá é uma chamada. Dá pra mim isso aqui? O que tem dentro? Brinquedo. As crianças traz brinquedo. Dani, vai acompanhando seu avô lá. Eu vou pegar as coisas aqui. Pera aí, menina. Pegar o que, bem? Pegar as coisas. Deixa eu ajudar a avó lá, porque senão vai ficar ruim pra ela carregar as coisas sozinha. Ela não fechou o que eu falei pra vocês. Não faço nada, vida, é um trabalho mesmo. Viu? Você é um menino. Não, né? Não tá bom. Ah, é um menino? Não é direito, sim. Ah, eu vou ter até um menino me dando pra brincar com ele. Olha só. Bom dia, gente. Tem um Miguel hoje? Oi. Amanhã tá saudável. Não tá muito legal hoje, não. Olha lá o cacho de banana madurando. Gente, que delícia. Será que se eu for lá, será Cícero que já tá atacando ali, ó. Não, é, se ela quer, ela vem. Eu preciso ligar pra ela, ver se ela tem. É, pega a banana. Porque é assim, você pode comer ver, outra. Eu vou falar pra ela. Eu não faço questão de buscar, porque eu não tenho. Dona Nelly, tem uma coisa na velhice. Tem que ser no mínimo uma por dia. É, né? Ó, isso aqui é um presentinho simples do Dia das Mães. Nossa, já tá adiantado. Já. Adiantado. Deixa eu abrir então pra ela mostrar lá, né? Olha que bom. Vai ser muito útil pra senhora. É muito útil. Meu Deus, eu nem tenho desse, sabia? Eu dei pra minha nora quando ela casou, eu comprei o jogo inteiro e eu não tenho. Isso é de porta feita. Nossa, amei, Madalena. Obrigada, viu? Já tô ganhando os presentes adiantados. Já ganhei pano de prato bordado esses dias. Isso aí é tão útil em casa, né? Nossa, é ótimo isso daí. Você põe o café, ó. Que a gente compra daqueles dias.
que esse que fica nas bundas lá? Eles não aguentam. O que a dona Nelly tá fazendo, né? Se não for dessa marca aí, não aguenta. Essa marca aguenta há muitos anos, sabendo abrir ela, nunca estraga. Eu tenho que fazer a cunhar carne lá, Madalena. Eu falei, vou esperar a Madalena, mas foi agora mesmo pra. Mas tá, a Madalena tá demorando. Lavei a mão já. Ai, já vou cortar. Você tá cortado, dona Nelly? Dona Nelly, isso aqui é pra cortar? Bordo do bordo. Será que não precisa cortar, mano? É bordo da. Eu conheço eu como. Quer que corta bordo assim, ó? É. É, me olha, Madalena, tá muito grosso, né? Conheceu como curatuba. É tão bom, meu Deus do céu. Estou cortando aqui, gente, para colocar então, no fogo. Então, mas na minha região está curatuba. Acho que eles não sabem o que é daí. Cura mesmo, curatuba. O que é também? Quando nós vamos lá? Deixa eu colocar o fogo. Você vai achar? Eu bato com a colher mesmo, senão fica muito amargo. Mas então é por isso que fica bom. Assim, pode tirar daqui? Dá um pra mim. Lavar? Pode. Dá um pra mim, Cícero. Grava pra mim aqui, Dani. Deixa eu mostrar pra essa pessoa. Isso aí é o que? O bolo do? Bom, gente, é o seguinte, essa... É cura tudo isso aí, não é? Essa planta aqui, ó, eu conheço ela como cura tudo. Não é, dona Nelly? E a dona Nelly conhece ela aqui como bolo do Chile. Não, da Índia? Não, desculpa. Bolo da Índia. Bolo do Chile é aquele outro lá que a gente tem em casa. E aí eu vou tirar aqui que a Madalena tá sentindo um pouco. Com a barriga um pouco esquisita. Caiu a dona Nelly assim. Aí eu vou lavar para elas fazer. Tem gente que faz chá. Tem gente que come aqui do jeito que tá mesmo, mastigando, e tem outras pessoas que batem no liquidificador e aproveitam. Eu vou mastigar e vou beber água. Eu vou lavar aqui, ó, esse folha por folha, porque pega pó. Esse ar aqui é uma tarde e fica mais... Ó, esse coisa aqui tá também. Aí quem tá com o estômago com algum problema, comeu alguma coisa que fez mal... Não, é só pegar umas três folhas dessa daqui, ó. Ou comê-las mastigando normal. É, pra comer tem que mastigar normal, né? Lógico. Ou então fazer um chá, tem gente que faz chá, mas fica fraco o chá. Eu prefiro bater no liquidificador. Eu prefiro. Depois eu coo ela e bebo o copo. Mas aí que é bom, dona Nélia, quanto mais amargo ele tiver, melhor é. O bolo eu consigo mastigar, será que sim, eu consigo? Isso aqui é amargo também, bem. Então amargo pronto. Não, mas será que é mais amargo? Eu nunca mastiguei isso aí. Ah, é amargo. É bem amargo. Eu consigo mastigar tudo. É bem amargo. Pensa num trem amargo. Ah, dona Nélia, isso aqui é sabão em pasta, tá? É você que faz? Nós fizemos um sabão em pedra, mas infelizmente ele não curou ainda, sabe? Então por ele não ter curado ainda, não deu pra trazer pra senhora. É porque nem cortou ainda. Você vai macetar esse ar, Madalena? Vou, já não tem. Não tem mais o que se comprar. Aí, pessoal. Tá lavado? Agora é... Quer mastigar, velho? Porque ele é bem amargo, hein? Que bonitinho, vou. Passarinho. Ele é bem amargo. Amarelinho ali, ó. É. Ah, eu não sei. Arrisca? Macetar. Igual a dona Nelly maceta, né? Maceta por causa da vaca. Cadê eles? Ali, ó. Peraí, deixa eu mastigar aqui o trem. Se você quiser bater no picador também. Não vai, dá pra ver. A parte do picador aqui não é. É bem amargo. Consegue comer, não sente muito. O acho que o bolo é mais amargo. E dona Nelly? Dani! Ah, o que eu por aqui esses dias? Tô mastigando. É ruim? É ruim, mas o bolo é mais amargo. Ó, três folhas. Três? Eu não consigo mastigar. O bolo é mais amargo. A choca? A choca, não sabe o que é a choca? Andréia? Ai, eu entendi assim, escondeu ruim. Então, eu tô vendo que você entendeu errado. Eu falei, tô falando uma coisa, tá entendendo outra. Nunca mais? Nunca mais. Até o João tá perguntando pra mim se eu vou falar pra ela de novo, tá? Eu não falei, João. Quem sabe a Madalena falou, né? Acabei de lavar, preta. Fazer o quê? Macetar. Ah, mas assim você fala? Não, né? Com o cabo, né? É com o cabo. Ah, tá.
Ele não é tão amargo não, o boldo é mais amargo. É mais amargo? Uhum. Não. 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 Vá, vem cá. É o menino. Vá, vem. Isso, vem pra boca. É a menor. A faca mais larga. Esse tá fugindo. Essa faca aí não dá certo. Não dá, tô vendo que não dá. Essa carne de porco, Fô? É. Ó, beleza de carne. Oi. Ó, eu vou colocar a carne e depois eu coloco a... Não, eu frito o alho primeiro. Quer que frito o alho? É, porque daí já vai pegando que gostinho da carne. Agora sim. Pode pôr cebola também, se você gostar. Vou pôr aqui também. Agora sim, né? Agora funcionou com essa fase. É, então funciona. Ah, eu tenho que comprar. Eu fui lá naquele lugar de comprar esse negócio. Mas isso aí tem que comprar, mas essa madeira tem que ser boa, dona Nélia, senão estraga. Não, eu quero comprar aquele cortador dele. Aquele que pica, sabe? Aquele que faz assim? Não, aquele que puxa assim, cara. Magdalena, pode falar aqui dentro? Pode. A avó já chega trabalhando. Por isso ela chega aqui, se ela chega trabalhando já. Você vai querer colocar sal já? Você já com o arco, quer, Magdalena? Já? Seja também, né? Uhum. Tá amargando aqui. Ó. Então, eu não vi mais ela, dona Nélia. Eu acho que eu não gosto nem dela, sabe? Então, agora eu vou colocar no fogo, Dani. Vai ser mostra. A preocupação minha é exatamente isso, né? Por isso que parei, que eu me preocupo muito com ela. A Dani tá ali limpando a pia, né, Dani? Eu já coloquei a carne aqui. Agora eu vou encher, né? O sal. Depois pôr água, deixar cozinhar e fritar. Chegou um pessoal ali que eu não sei quem é. Uns homens que desceram lá pra baixo. Não sei se vão matar porco, alguma coisa eles vão fazer lá pra baixo. Eles vão matar porco? Bom. Eita, que beleza! Oi! Ele deve ser muito triste. É Elisa. Ai, deve ser muito triste, cara. Ah, tem uns quiabinhos aqui, ó. Acho que nós vamos fazer quiabinho hoje. Olha quanto quiabo nessa caixa. Que maravilha, né? Oi. Aquele cachorrinho não tava pequeno, não? Hum? Aquele cachorrinho que não tava ficando agora. Tá grande, né? Olha lá quantos cachorros tem, ó. Tem aquele, tem outro lá. Ó, aquele ali tá mais grande. É, ele cresceu, né? Eu não é meu amigo, sabe? O outro que tem orelhinha marrom, ele conheceu. É? Vai lá brincar com ele. Vai lá brincar com ele. Ele brinca? O dia que eu vim... Brinca. Pode deixar essa colada. Oi? O dia que a gente veio, que os dois estavam pequenininhos. Tava estudinho e pequenininho. Eu não lembro. Eu lembro esse filhotinho, lembrando que eles estão aí. Não lembro não, Dani, que ele estava pequenininho. Último dia que eles veio aqui. Nossa, olha esse pano aqui, gente. Tirar aqui, senão vai acabar. Ó, o fogo tá tinindo aqui. Ai. Ó, mamãe. Esse é eu e põe esse na é o mesa. Miguel. Põe na mesa pra ela ver. Essa, cadê você? Pera aí. Essa é eu. Ó, então essa daqui é você. A Elisa. A Elisa. O Miguel. E eu. E a Helena. E a Dani? Cadê a Dani? Vamos escolher a Dani. A Daniela não existia. A Daniela, vamos escolher a Dani aqui. A Daniela existia, ela tava casada. Quê? Ela só te casou. A Daniela. Vamos escolher a Lívia? Vamos.
A Lívia é comprida. Ah, não é tão assim, né? A da minha era pequena, mas tu quer Lívia. Não, vamos escolher outra. Vamos escolher outra Lívia, que a Lívia não tá tão grande assim. Esse é o meu. Miguel. Esse aqui é a Helena. Esse é a Daniela. E cadê o e meu? E a Lívia? Olha o seu aí. Esse daqui não é meu. Esse daqui era da Elisa. Não é? Era sim. Aqui, bem, ó. A Elisa e o Miguel aqui, ó. Oxe, só que eu era mais um pouquinho grandinha. Não é, não? Eu sou assim, eu tenho 7. Aqui não é pra esse tamanho, vovó. Então a gente pode brincar? Eu vou brincar com a Daniela. Já coloquei o quiabo pra cozinhar, pra fazer salada e aqui pra fazer arroz. Já mostrou a carne lá? Mostrou. Mostra a carne, tá já. O Lucas é gêmeo pra Thaís, né? Gustavo, ela vai soltando água e vai cozinhando. Vou colocar uma tampa pra ela soltar mais água. O pessoal tá matando um porco ali, mas eu não vou mostrar pra vocês. Dona Nelly tá aqui. Só vou mostrar pra vocês o quintal, porque o porco eu não posso mostrar matando, né? Depois a gente só mostra ele na panela, que nem aquele pedaço que nós estamos fazendo. Vou mostrar as galinhas aqui, ó. Ó, tem uma galinha aqui, botando. Oi, galinha, tudo bem aí? Que é ninho. É os ninhos mesmo que vocês já conhecem. O galo tá ali. Cadê o galo? Ali tem um galo. Tem dois galos. Lá no fundo tem um boizinho. Fizeram uma outra represa aqui. Olha lá. Tem aquela lá que eu tenho a vontade de pescar nela. Quem sabe um dia, né? E aqui os ninhos. Os mesmos, né? Como eu já disse, que você já conhece. Não tem ovo, porque eu acho que a Dona Nelly já colheu. Olha. Aqui um pezinho de limão. Vou colher alguns limões aqui. Vou colher uns limões pra mim fazer um suquinho. Daniela! Daniela! Dani! Vem cá! Segura aqui o limão. É limão? É, segura aqui o limão. Ajuda aqui a vovó a colher, Dani, ó. Tá. Só que cuidado que tem espinho, tá? Tem uma madura ali, ó. Eu posso colher, vó? Pode, mas tem espinho, viu? Ó, colhe esse daqui. Eu colhei esse daqui. Colhi. Ai. Uhum. Ah, é muito duro de tirar. É duro. Hã? Ah, alguém segura esse daqui. Eu tirei. Não, a é pra você segurar. Eu dei pra você. Toma, Elisa, Helena. Eu tô jogando isso. Eu vou deixar aqui. Aqui, ó. Peguei. Nós vamos colher uns pra temperar a salada e fazer um suquinho de limão. Tá bom? Uhum. Conseguiu, Elisa? Tirar um? Vai, tem perto da senhora. Ó. Não, Elisa, esse aí tá verde. Esse daqui que eu peguei, ó. Eu tô pegando verde. Deixa eu ver. Eu acabei de ver um aqui, deixa eu ver. Elisa, você deixou cair um? Eu deixei. Acabei de ver um aqui perto da senhora. Ai, eu perdi. Parece que eu... Aqui, Elisa, colhe esse daqui, ó. Aqui, de aranha, que legal. Vovó, vou colher esse daqui. Vó. Colhe. Aqui, de aranha, que legal. Colhi. É, né? Só que tem um... Cadê, que tá Helena, verde. Que você colheu? Pode colher esse daqui? Pode. Isso. Olha, vovó, eu tirei. Tá no meu põe bolso. No bolso, Dani. Olha que engraçado, eu tirei. Você colheu um verde. Não, verde não, é uma... Esse é mais verde. Maduro. Eu colhi verde sem querer. Colhi
Olhei um monte de verde aqui. Ela caiu no seu bolso. Deixa eu ver. Não, você leva o seu. Você leva o seu. Caiu um. Pega. Olha lá. Olha lá. Olha lá embaixo. Ó, ó. Vai lá. Não tem, já olhei. Não é rio, é represa. Represa. Isso aqui é o pé de seriguela, mas não tem nada. É represa. Não, vamos levar lá na cozinha. Então. É vó. Vó. É, eu vi. Já mostrei ela. Helena, caiu. Eu pego. Então vamos. A Elisa vai lá e faz assim, ó. Tirar o olho do corpo. Não vi. Vamos lá. Levar os limões. Agora é só ele. As crianças vão correndo. Uma bola de basquete. Ali. Mas já colocaram lá? Mas aonde vocês puseram? Na pia? Aham. Já foi na vasilha. Mas pode ser o porco. O porco que só... Não, não o porco de... Os porcos que estão dormindo. Oi, Daniela, vem. Tem. Vem, Daniela. Vai lá. Cuidado, ó. Cuidado pra não pisar no cocô. No cocô do porco e nem no... Na lama, assim, que faz lá, tá? Pra não cair. Vovó, agora pegar o filhote na mão. Eu não peguei. Ah, eu não sei se dá pra pegar, não. Não, porque... Vai lá. Não vai entrar dentro do chiqueiro, não. Aqui tem o feijão cozinhando e aqui a carne, olha já como é que tá. Daqui a pouco eu vou fazer o arroz. Olha aqui o quiabinho, já tá cozidinho, esperando só pra temperar. Aqui tá o limão e aqui eu já coloquei o arroz aqui pra fritar. Já tem que pôr água. Feijão, pega a água lá pra mim. Da chaleira. Bota aí, velho. Que maravilha. É só isso de arroz, né? A dona Nelly não tá fazendo isso não, porque aquele anda sobrando muito, feijão. Não, mas eles não vão comer, não. Mas eles vão comer aqui? Tudo é? É mesmo? É. Ué, então tem que aumentar, seu João. Não vai não. Arrozinho no fogo. É só nós. Ah, então dá, seu João. E essa água, como é que eu aqui? É pra pôr lá. De volta. Já enchi pra pôr lá. Agora eu vou olhar o feijão. E a... Você não viu ela? A Lívia? A Choca? É. Não vi ela. Não conversei com ela. Estou procurando a lenha padeira aqui por causa de... Feijãozinho temperado. Ele não cozinhou bem, né? Mas... Não, mas ele chega lá. E a carne... Ô Paulo Basílio, ó, vou pirraçar você agora. Você não veio aqui com a gente, né? Aí você fala assim, mas também você não convidou? Não, não, na verdade foi algo que foi naturalmente, viu Paulo? Não foi algo. Escutou o Dona Nelly? Falou, Dona Nelly, você vai falar ao vivo e a cores agora. Vai, fala pro Paulo aí. Ô Paulo, sei que vocês vêm aqui, não precisa convidar. Você já é prata da casa? Já da casa, já. É só pegar o carro e vir. Pois é, Paulo Basílio. Pega a família aí e vem pra cá pra gente passar umas horas aqui. É, dá tempo ainda. É, se ele pudesse vir, né? É. Seria bom demais. Pois é, gente. Aí, ó. Pois é, tá quase pronto. Mas vem um beijo lá, né? Senhora? Você não tá vendo, tá? Não tá vendo agora, não. A Madalena preparou aqui um quiabo. Na verdade, tá preparando ainda, que ela vai temperar. Tá cuidando das crianças aqui para lavar as mãos, porque Dona Nélia é alta.
Aí a dona Nelly alcança ali com a maior facilidade. As crianças são tudo baixinhas. Eu tenho que erguer os pés. Olha o tamanho das crianças, umas tampinhas. Aí a avó tem que erguer para lavar a mãozinha. É porque quer ajudar. Quer ajudar a vovó a fazer o quê? Espremer suco. Espremer suco não, espremer limão para tirar o sumo. É. Entendeu? Não é espremer suco. Vovó, onde coloca? A outra já tá ajudando. Olha lá que fogo bem forte que tá ali, ó. Lá tá a carne fritando. Olha só, que chique. Tira essa xícara suja e bota pra lavar aqui, meu bem, ó. Opa, tá outra passando aqui. Aí, já tô trabalhando, tá vendo? Aproveitar e aprender cedo. Vai ter o que? Uma festa hoje aqui? É isso? Quando casar, tem que tratar o queridão desse jeito aí, viu? Montar a mesa pra ele. Acho que já dá. Vai lá que eu vou olhar a carne aqui agora. Eita. Eu vou tirar aqui. Peraí. Pegar a tenaz aqui, ó. Aqui não tem nada, viu, Marinha? Eu vou mexer. Ei, fogãozinho abençoado, hein? Quando a Madalena pega o pano lá, Tati, vai puxar daí, né? Não, eu vou segurar pra mexer. Comecei a puxar o fogo. Tá no ponto já, não tá? Tem que erguer os pezinhos, ó. É. O fogão foi feito pra altura da dona Nelly, né, Madalena? Eu acho que o próprio calor vai cozinhar, Madalena. É. Viu, Madalena? Vou trazer pra cá, então. Olha o arroz. Olha o feijão. Mais feijão. Mais feijão? É. O quê? Nossa, por que será, Dani? Deixar o que lá? Dani, por que será que eu tô preta? Hein, Madalena? Vai deixar aí ou vai deixar lá? Não vou deixar aí mesmo. Ô, Dani, agora eu tô com a mão quente. Você corta os minutos? E Madalena? Rapaz do céu, que tentação, hein? Calma aí, aqui é o suco dele. Ah, deixa E aí, bom dia. Fala, meu companheiro, como é que você tá? Tudo jóia, graças a Deus. Olha aqui. Pega aí, dona Nelly. Tirar a comida pro... Ah, do rapaz? É. Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bem, a senhora? Bem, graças a Deus. Aqui chegou mais um convidado especial. Esse é o da casa. Esse não é convidado, não. É o da casa. Esse não tá bom hoje, com a tontura hoje, né? Labirintite? Não sei, já tomei remédio cedo já. Oi, nenê. Oi. Aliás, vocês deveriam. Vocês deveriam chegar, falar benção, vocês deveriam chegar e falar. Benção, é assim que fala. Aí, bonito, gostei de vocês, meninas, viu? Se vocês esqueciam disso, vão lembrar do gay. Eita, nós, uma marmita dessa daí, vou falar a verdade, não tem dinheiro que pague, né? Só pra quem come. Só pra quem come, é verdade. Cuidado de quem.
Nélia, eu falei pro homem lá. Ah. O Júlio tá lá roscando hoje. Aí eu falei pra ele. Isso é quiabo de sobra que vocês colheram lá. Eu ia fazer. Falei pra ele, pode abrir lá, pode abrir lá, que vai pro portão lá. Pode. Ele tá lá socando a roça ali. O Kleber ia buscar lá, ó. E uma que foi, né? Dá um cafezinho agora, é? Ali junto, pô. Seu marido tá dormindo na cocheira, né? Nossa, mãe, lava, se caiu no chão, lava. Eu deixei cair no copo, aí você deixou cair no chão. Mas vocês não acham que tá muito alto pra vocês espremer isso aí, não, gente? Não, a gente nem tá ligando o pé. Ah, elas querem espremer esse. Tá, lavou as mãozinhas, né? Aham. Bom, com a boca que vocês têm, eu sei que vocês já lavaram. Ah, vou colocar a peneira aqui, não tem? Depois. Pode espremer, depois passa na peneira. Ô cozinheiro, o que tá sendo especial hoje? Ah, hoje é você, né? Arroz, feijão. Isso é bom. Carne de porco e... O brasileiro é assim, né? Arroz, feijão faz parte. É, faz parte. Se não tiver arroz, feijão... Bom, pra mim, particularmente, não serve. A gente tá acostumado, é a nossa cultura, né? Ei, Chicão, agora vem a nós, hein? Já tem um camarada almoçando lá já, lá. Entrar lá por cima, né? Já tá almoçando ela, que beleza. Aí eu escutei, hoje eu levantei bem tarde. Um pouquinho mais tarde que os outros. Tá bom, né? Tá bom? Vai ajudar? Comidinha pronta. Até carrinho de mão. Legal, saladinha pronta. No fundo, o suquinho, aquele jarrinho tamanho família. E as crianças já estão aqui esperando. Ferramenta. Tá com fome, Elisa? Tá? Mais ou menos? Achar a chave. Mais ou menos. Pega a porta. Mais ou menos. Aí levar tudo. O Chico já tá lá comendo, né, Chico? Ele ficou com medo, né? O Chico já tá lá. Ficou, fica mesmo. Vai estourar. Vamos orar pra comer? Na parede. Uma rede. Porque é aqueles lajotão, não é? Então vamos lá. Nós vamos fazer a oração e vamos comer. É, gente, eu vou baixadinho aqui, ó, pra poder gravar aqui, que eu não quero que eles voem, entendeu? Tô aqui por baixo do muro, ó. Olha que belezinha, ó. Vou subir bem devagarzinho pra vocês verem. A minha caçula tem 32. Você? Vou fazer 35. Nossa! Parece um... Olha lá, gente, que belezinha, tá vendo os passarinhos, ó? Eu tô atrás do celular, eles não estão me vendo. Então por isso que eu tô conseguindo gravar, ó, que beleza, ó. Fala! Fala, nenê! Eu sou meio feio, mas não morro. Né? E aqui nesse pé de jabuticaba, tem vários passarinhos chegando. Olha que belezinha, tá vendo? Olha aquele amarelinho à esquerda lá, que lindo, ó. Não é no parquinho que você vai? Lá você aprende o quê? Escrever, ler. O professor ajuda você. Escreve na lousa pra você Dani, também. O seu você nem pôr, tá? Hã? Ah, nenezona. Ai, tá dando bonita, né? Aquele amarelinho não sai dali da esquerda, que ele fosse lá junto com os outros, mas não sai. Olha que cena bonita, gente. Tá chegando mais, tá vendo? Eu vou levantar só para vocês verem que interessante, quer ver? É só ver o ser humano como é que eles fazem, ó. É ser humano que eu vou dizer uma verdade, só para atrapalhar mesmo, viu? Por favor, põe o, ó, põe o arroz embaixo e o feijão em cima. Ah, eu já gosto. E eu já gosto assim. Tem vários ali, ó, vários, ó. Ah, por quê? Como é que ele não lembrou quando ele viu você? Lembra que ele gostou tanto do outro ano aquela vez? Foi. Seu João, vem comer. Esse aqui é sua? É o seu aqui. Que beleza, hein? Vou catar um pote de suco e vou tentar salvar. Tá bem quente hoje. Tá.
Come tudo, viu, criança? Pode ser. Suco. A avó tá morto. Vocês. Helena, é que Helena não sei, né? Gostei, ó. Eu gostei da educação que você deu, viu? Continua sempre assim. Só isso aí com o dedo da mão, pra mim. Com vergonha, né? Você já leu o que irmão daí? Você dá a mão só pra jovem, né? Pra velho não. É? Você dá a mão, você dá, só gosta de jovem, né? Véio, não. Fui na medical de noite. Aí tinha um mocinho olhando. Tava eu com o Gabriel. Mas não tirava os olhos, sabe? Aí sabe quem quer, né? Aquele que trabalha com espina, que é de óculos. Eu não via de óculos, viu a outra que fica na caixa. Ela falou que aqui é de óculos. Você nem cumprimenta a gente. Eu sentei atrás de você e você não viu, né? Ah, não vi mesmo, desculpe. Eu pensei que ela está olhando para o Gabriel, acho que é para o Gabriel, né? Claro. Só que aquela de óculos já é casada, né? É o irmão? Não, a irmã dela não está lá. Dentro? Olha, tudo lá, meu Deus do céu. What? Toca pra fora, ô Madalena. Ai, meu Deus do céu. Cadê esse João, meu Deus do céu? Sai pra fora. Isso é verdade. Maneira, para se preocupar com isso. Menos a dele. O que, que ele falou? Não, achou uma luva no carro dele. No carro do vô, será? É. Vamos sair com a gente, dona Nelly? É bom porque lá tá muito calor. Nossa, tá bem melhor. Aqui, olha que fresco, diferente. Dona Nelly? O fogão de lenha é muito quente. Isso que eu ia falar pra senhora, a senhora estava de perto dele. É. Ela já estava lá perto, estava sentindo o calor ali. Esse dia atrás o Paulo veio aqui, né? Aí ele veio. Eu estou visto com uma bomba também, estava com problema, é isso? Uhum. Arrumou? Oh, é, arrumou a boia. É da boia. Ele trouxe. Não, não.
Interessante que agora Deus abençoou tanto ele, que ele não está tendo tempo de parar. Está trabalhando tanto que não está tendo tempo de parar. Mas ele está meio com dor de cabeça, né? Tá. A dona Dora comentou comigo, ele não comenta porque, não sei se ele não gosta. Comigo ele falou. É. Você está bem desse irmão aí, né? Os outros também, mas mais de longe, né? É, foi isso aí, percebi que isso aí é uma chegada, assim. É, tá melhor que a foto, né? É. Mas sempre foi, né? É. Seu irmão, não vai ter comida pro senhor, porque o senhor demorou. Demora, vou. Quando vai levar ele de Maranguinho. Nossa, não? Eu vou. Com o senhor? Quando vai levar ele. O senhor quer que eu passe no senhor? Não, eu quero. É, não. Pode deixar. Vou pegar. Não tem ciúme, não, senhor? Eu fui não tem ciúme, não, mas pode ser assim. Não, mas ele sempre é assim, ele faz sempre assim, ele sempre curou. É o jeito dele? Hum? E da madeira? É. Eu falei pro homem, pro Natal. Foi irmão lá pra ele falar, precisamos ajudar você a trazer um pouco pra cá, não me traz assim. Me traz. Tem bastante gente aí, aproveita. E os meninos ajudaram mesmo, hein? Ajudaram? Uhum. Ajudaram. Ah, aqueles meninos mataram. Eles mesmo mataram, mataram lá no porco. Eles mataram? É? Aí eles só arrastaram. Aí vieram aqui, juntaram uns 4, 5 marmanjões e jogou em cima. É. Eles são uns mineiros muito bons que eles lá. Tanto hoje. Mineiro é gente boa. É, né? É, achei interessante que ele falou assim: ué, o que você está fazendo aqui? Falei, eu que pergunto o que você está fazendo aqui. Tem uma pergunta. Você? Né? Aqui está o velhinho para aqui. O velhinho. É o orelhão, né? Uhum. O orelhão dele assim. É. Pensa no homenzinho de trabalhador. Ah, olha só. Mas não é aposentado ainda? É, mas trabalha. De maneira, essa geração do passado quase nenhum é aposentado, viu? Tá até dor, né? Não. Só trabalhou, né? Só trabalhou. Ele falou bem assim, ali embaixo, que ele veio de Minas Gerais, né? Antes de mim. Ele vende queijo, ele vende piqui, ele vende essas coisas de queijo lá de Minas Gerais, é piqui, o uhum. Que mais que ele vende? Doce, coisas... bolacha. É, isso, né? É, biscoito. É. E tá se virando aqui, tá se dando bem. Aí nós falamos sobre... Pessoal que. Como é que eu fiz aqui? Bati a mão sem querer. Falando do pessoal que vieram pra cá e ficaram ricos, né? Uhum. Tem uns amigos dele que veio pra cá mexer com o negócio de kit. Estão ricos mesmo. Põe no cantinho do prato. Tá foda. O prato meu não tem cantinho. Por que é? Osso? É nada, é um. Alguma coisa que tava aqui. Fiapinho da carne. Eu mando ele pôr. Mando não. Eu falo pra ele pôr as coisas no canto do prato, e sempre o prato não tem canto. O prato é redondo. Ô, Cícero, mas essa gente que vem assim. Ó, você vai perder minha luva, hein? Que eu tinha trabalhar amanhã com ela, hein? Eu conheço muitos quiteiros que comem aqui. Oi? Quem é essa luva? É minha. Claro que eu vou, então já era. Ah, era sim. Eu vou ter que trabalhar, como tu vai trabalhar sem luva? Já era. Para com o vô. Comida sem assim, café, Miguel. Pode usar ela, mas depois você guarda ela. Pô. Miguel, você não está com o vô. Você está de parabéns, Madalena, que está com comida hoje. É do meu pai. Está bem sem sal, né? É do meu pai. Mas a carne está... Então a carne sempre é outra, né? Está com a minha mãe. Quer uma pumba? Oi, pastor. Quer uma pumba? Vai, crianças, pega! Pega, Miguel! Vai, Miguel! Olha, faltou o outro. Ah, não pega o pequenininho, não. Pega um grande. Não, o grande vai, não. Vai, Helena! Vai, Miguel! Vai, Miguel, corre! Faltou o outro. Vem! Faltou o outro Miguel, né? Petinho, petinho, petinho. Você consegue pegar um dele? Vai! Vai, petinho.
Vai, Helena, vai, Elisa. Vai, pega. Vai lá, pega. Eu vou deitar. Vai, Dani, pega qualquer um. Ah, você tá com medo, Dani? Não. Peguei falha. Deixa ela na mão. Deixa a Elisa pegar, vai. Deixa. Pega, Elisa. Eu consigo pegar ele. Consegue? Tá assistindo. Eu consigo. Ó, oh, corajosa. Deixa a Helena agora. O peixe tá de olho só ali, ó. Ó, oh, o cachorro, olha o cachorro, o jeito que tá aqui, gente. Dá pro Miguel segurar. Dá pro Miguel. Miguel, vem cá. Ô, Miguel, segura. Aqui, ó, só pra segurar. Vem cá. Que nojo, cocô. Segura ele. Tá pegando grandão agora, vê se eu consigo, né? Passa pra ele. Passa pra ele. Olha lá, ele tá devagarzinho. Tadinho. Pega um grande. Pega um grande. Por isso que eu falei. Tá, vamos lá. Nossa. Mas tem que ser rasgou. Tem problema fazer isso. Se fosse o Miguel, ia rasgar. Peguei. Daí. Aí. Peraí, Dani. Fica pra lá. Fica longe. Deixa a Helena segurar. Você aguenta, Helena? Vai, cada um segura. Não, não quero me sujar de copo de novo, não. Não? Mas não vou pegar mais copo na minha vida. Vou pegar mais um? Eu só gosto. Só vou levar. Vou pegar agora. Se eles tiverem sem copo. Depois vocês vão tomar banho. Não sei. Oi. Oi, você. Vai, Miguel, vai. Ah, o outro foi. Ah, o porquinho pretinho foi pra Ana. Foi pra Ana. Ó o cachorro, ó o cachorro. Ele vai dar uma aranha de um negócio. Olha aí, ó. Olha aí. Vai. Eita. Você é bravo, hein? Põe no chão. Põe no chão, Dani. Ai, que bichinho exagerado. Exagerado. O Miguel tem medo de chegar ali. O pretinho, ele foi pra ali. Ele escapou, ele assim, pronto. Ele passou lá com a mãe dele. Ela tá um pouco grande. Com a mãe dele. Nossa, o cachorro tá ruim. O cachorro tá ruim. Ah, não, tem como ele sair por lá. Tá cheio de sangue. Vou ter que pegar ele. Não, deixa ele, deixa. Ele volta ali, ó. Vai pegar o cachorro aqui, ó. Tem que pegar. Tem uns que são bocudos, né? Olha! Tá quietinho, rapaz. Com licença! Não vai matar você, não. Tá tranquilo. Vai. Ó, quer saber? Ó. Não, deixa eu segurar! Deixa eu segurar! Aí, Elisa, cachorro, para... cachorro, Elisa, cachorro. Elisa, esse porquinho exagerado parece você quando tá chorando. Eu acho que parece mais o Miguel, né? Quando vai tomar injeção. Eu não sei. Ei, Miguel. Faltou você aqui, Miguel. O outro Miguel. Ai, ó, o cachorro tá mordendo aqui, ó. Vai. Pega, Dani. Eita, vem cá. Não, ó, o cachorro. O cachorro tá tentando morder. Ele tá. Tá bom. Tá bom, Dani. Vai, o outro saiu. Dani. Olha lá o outro, ó. Dani, não faz assim, não. Ó, senão os outros vão escapar tudo pra lá. É verdade. Vou ter que pegar ele. Dani, ele volta. Gente, cuidado, cuidado, cuidado. Eu já bati aqui um bolinho de chuva. Já até fritei duas levas eu fritei. Ó, tô fritando a outra aqui, a terceira. E o Cesar, sim? Lavando as minhas mãos pra comer o bolinho de chuva que você fritou. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Tô te cubando, viu, neguinho? É isso daí. Tô te cubando, viu, neguinho? Tá, né? Então continua. Continua cubando, neguinho, aqui que vale a pena. Agora eu vou tomar um cafezinho. Um cafezinho de graça. Com bolinho. Um bolinho de chuva. Mas não tá chovendo? Não, mas... Olha o solzão que tá aí. Então, ó. Olha lá o sol. Que bolinho de chuva? Tá chovendo. Chamando chuva. Chamando chuva, hein? Olha lá, ó, como é que tá o
Eu não gosto desse café preto aqui, ó. A dona Nélia só tá ali dando risada. Tá rindo do quê? Toda besteira que fala, né, dona Nélia? Filmei. Dá um cafezinho aí, pessoal. Já tá comendo o bolinho de chuva, Chico? Não. E aí, meninas? Oi. Tá gostoso andar com isso aí? Aham. Porque ele faz barulho. Leva pra lá. Pra lá, Helena. Onde você vem? Pra lá. Vai ter que voltar de novo. Olha lá, sobe, Elisa. Miguel. Sobe, Elisa. É uma moto que foi da corrida. É, vira pra lá. Vai. Depois a Helena vem, tá? Olha pra frente, Elisa. Agora a Helena. Aí. E olha aí, pessoal. Já terminei de fritar os bolinhos. Já tem um cafezinho pronto aqui. Esperando a criançada vir tomar café. Tá. Tá gostoso, Elisa? Tá. Você não quis café? E aí, Helena? Tá gostoso? A Dani vai comer ainda, né, Dani? Tomaram banho, estão limpinhas, cheirosinha. Vai mais pra lá, Helena. O Miguel. E o Miguel. É, o Miguel. O Miguel, que não é irmão delas, que é o neto da dona Nelly, por coincidência chama Miguel também, já tomou banho também, mas tá por aí. Né, Nelly? É. Lemoa. Lemoa, guarda. eu nem pensei, hein? Foi só que falou. É, né? Né, menininha bonita? Vai ficar morando comigo, né? Não é você, Helena, que vai ficar? Ela vai ficar. Ou vai ficar todo mundo? Ah, fica todo mundo aí pra ajudar a dona Nelly. Pode ficar também. Ó, mas tem serviço aqui, hein? Tem que tratar dos porquinhos, das galinhas, varrer terreiro. Eu quero cuidar dos porcos. Cuidado aí, hein? Eu quero alimentar o porco, pegar ele na mão. Senta aqui. Eu vou sentar ali mesmo com essa cadeira. Eu vou até tirar ela dali, porque ela torceu de uma vez a perna. Então agora deixa eu comer. O meu tá aqui. Olha aqui as florzinhas da dona Nelly. Que lindas. Olha as rosas. Olha essa daqui. Tem mais rosa lá em cima, só que não dá para mostrar. Tem umas rosas. Tem essa daqui branca que eu não sei o nome. E tem umas rosas. Olha ali. Deixa eu ver, tem uma aqui no baixo. Deixa eu ver se eu consigo. Olha que linda. Lindas. Olha aquelas vermelhas lá em cima. Dani, tenta baixar aqui pra mim. O quê? Tenta baixar aqui pra mim ver se eu consigo filmar. Vai. Olha aqui, ó. Que lindas. Continua segurando aí. Uhum. Puxa pra cá, Dani, ó. Isso. Olha aqui, Dani. Olha outra rosa linda. Pode soltar. Você é a Rosinha, né? Rosinha? Eu. Você não é Rosinha? A vó Rosa e você a Rosinha. Ali algumas flores da primavera.
E lá em cima tá o tamarindo, que eu chamo carinhosamente de pichilobe. Ah, Isa. Dani, amendoim, amendoim. Carinho nos boi hoje. Hum? Eu chamei os bois hoje. Eu não sei que. Como chama essa flor? Olha os maritacas, gente. Cadê? Sei lá, não tô nem vendo. Eu não tô vendo, não. Consigo ouvir, mas não consigo mostrar elas. Bonitinhas, né? Delicadinha. Vamos fazer um buquê? Tem umas... murchinha. Não tem muita flor fechada. E ali tem cana. É cana, não. É cana? Acho que é... Napié? É cana, sim. Napié? Tá muito fininha pra ser cana. Sei lá se é cana. Acho que é. É cana. Eu também tô de chinelo. Não tô conhecendo nem a cana, gente. O que, que é isso? Que roceira é essa? Tem passarinho ali, ó. Hã? Ai. Nossa, enrosquei no arame farpado, gente. Olha ali. Enrosquei nesse arame. Arranhou minha perna aqui. Mas não arranhou muito, não. Graças a Deus que não me machucou. É, primavera. Bougainville. Não, vamos fazer foto. A gente foi ali, sim. Abóbora. Olha o tamanho dessa abóbora. Deixa eu se consigo fazer outra foto. No início, essa era uma abóbora, acho que do tamanho dessa roda. Tá muito sol. Olha o pé de abacate, gente. Oi, tem abacate de vez aqui. Olha que esses abacates estão bons. Eles estão com umas pintinhas, não sei se tá bom. Os abacates. Esse aqui tá de vez, ó. Diz aí, tá bom, né? Não tá, mas dá pra deixar. Pergunta lá pra dona Nelly se pode pegar. Se pode pegar abacate. Vai lá, pergunta pra ela. Não vamos pegar sem ordem. Você já comeu guacamole, vó? Nem igual a catura. Ah, porque nem eu comi de uma boda, né, Vocês já tomaram banho. Não vão se sujar de novo. Elisa, o que você está limpando na roupa, Elisa? Vem aqui, ó. Vem aqui. Vê a rocinha de quiabo. Mas pode colher quiabo? Não. Ah. Ela já colheu. Então não pode colher abóbora. Vamos ver. Tem abóbora? Aqui, ó. É quiabo. Não entra aí não que sai da coceira, viu? Da coceira na gente. Oxe, olha. Que então, é? Mas se relar nele dá coceira. Que é isso? É a florzinha do quiabo. Ah, tá.
Ó, eu vou deixar cada um colher. Ele fura, mas se quiser colher um quiabo, eu deixo. Um. Aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu ensinar você a colher. Olha aqui, ó. Ó. O certo é... Pegar devagarzinho. Não, deixa eu mostrar aqui. Peraí. O certo é colher com a faca. Só aqui? Porque não pode tirar assim, ó. Que abre. Eu vou colher um. Não, esse daí não. Esse daí não, tá muito pequenininho. Espera, colher. Tá pequenininho. Ah, não, não. Vem cá. Vocês não vão estragar a roça da avó, hein? Que vó? Da avó Nelly. Aqui. Vai. Tem que ser o pequeno. Esse aí não, Helena. Esse aí não. Deixa eu ver. Tem esse, avó? Só um, Dani. Só um, tá? Pronto, ponto. Sai, Helena. Sai. Dani, não é pra você arrancar o pé. Aqui. Miguel, você já colheu um? Vem cá, Miguel. Mas uma minha. Daniela, isso aí tá tudo. Mas uma minha, filho. Tá bom, então. Filma uma joaninha. Deixa eu ver. Vai, Elisa, cole um. Cole um. Aqui? Cadê? Já colheu, Miguel? Não. Não? Então vem aqui. Colhe esse daqui, ó. Colhe esse daqui. Colhe, faz assim. Não consigo tirar. Eu tiro você. Não, deixa ele tirar. Não consigo. Vamos lá. Roda. Roda ele. Roda, vai rodando. Vai rodando. Eu vou pra baixo, Miguel. Embaixo aqui. Você tem que rodar aqui embaixo, ó. Vocês acabam com a rocinha da avó. Isso, pronto. Mostra aí, todo mundo mostra. Cadê o seu, Dani? Ai! Ah, fura, espinho! Né? Ai, espinho! É o espinho do quiabo. Onde tem espinho? Mostra aí, mostra. Isso, agora vamos. Vamos pra lá. Vamos lá no tratorzinho. Foi a primeira vez, eu acho. Olha as florzinhas de hibisco. Eu posso pegar um? Vai, pega. Só uma. Porque a Paulinha tá fazendo um buquê de... coisa. É, daí vocês levam pra vó Nelly. Toma. Não, pra vó Nelly. Olha essa flor aqui, ó. Pode essa aí não, duas. Tá? Pode pegar vai duas. Colher... Não, uma. Vai colher, Dani? Ah. Hibisco, não? Então tá. A minha. Então vamos levar o quiabo e a flor pra vó Nelly. Vamos por aqui? Vamos, por aí. Ah, as borboletas lá, ó. Você lembra uma vez como a gente morava aqui na sua primeira? Eu peguei uma borboleta na mão, depois eu falei assim, vou pegar uma. Aí eu olhei pra mim, quando eu peguei uma, saí gritando. Soltei a borboleta. Não vai subir nesse tator não, esse tator não. Tá bom. Sem correr, meninas. Amiga, tá com ciúme do caminhão do pai dele. Ô, Si! E aí, já soltou? Já levantou o drone? Já. E aí? Que menininha quer uma voz, o pai vai ter que comprar. Eu negociando com ele 9 mil. Eita. Que menininha graça. Dá pra encarar? Se eu não levanto, a menininha fica doente. 24 pagamentos. Ué, com juro e correção? Não, não. Não, não é. Você não arruma mulher. A mulher que arruma você. Entregou já? Já entregou? Ah, eu queria mostrar vocês entregando. Já entregou, dona Nelly? A flor e o quiabo? Já entregou? Entregou? Aí, ó. Os três, um com cada flor, cada um na mão. Queria colher quiabo, vocês vão acabar com a roça da vó Nelly. É? Vai, trouxeram um com cada um. Vamos colher abacate, um pouquinho pra gente levar. Aquele não é meu pai, ó. Sem abusar. Aquele não é meu pai. Aquele não é seu pai? É seu tio. Não é. Não é seu pai? Não. É sim? Não. Não é seu pai? Não. E quem é? É o pai do Henrique. É seu tio. Sim, mas é o pai do Henrique. Vamos ver se a gente consegue, Dani. Será que dá? Vamos ver se a gente consegue tirar. Dá pra
comer? Tem mais lá pra cima. Você vai conseguir? Aqui, ó. Aqui tem, ó. Vem cá. Ó, eu vou... Vamos ver se eu consigo abaixar aqui pra vocês pegarem. Vai. Abaixa aí, Dani. Puxa aí. Cuidado pra não quebrar o galho, tá? Eu vou pegar um aqui. Vai. Pega um. Deixa o Miguel pegar. Vai. Vai, Miguel. Consegui. Conseguiu? Põe aí dentro. Consegue, Miguel? Puxa um, Elisa. Aqui, ó, Elisa. Elisa, ali, Elisa. Puxa. Puxa aqui, ó, mais. Você segura, Elisa. Elisa, segura. Já sei, você vai segurando. Oh, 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 oh. Vai, colhe outro. Eu vou colher. Eu vou ter que colocar nessa... Ai, meu pé. Oi, você vai colher? Agora você. Põe na sacola, Dani, não consegue? Não. Quer ajuda? Tem um aqui. Vai cair. Vai. Esse tá bom? Elisa, coloca o último aqui. Ai, que dó. Caiu nele? Eu nunca fiz aquele sequinho. Coloca na sacola da Daniela, porque então, esse já tá cheio. Dá um pra ele, guarda aí dentro. Vai, Miguel. Guarda, Miguel. Aí, dá uma calça. Vou pegar essa sacola lá? Não, só essa. Tem um cuidado. Vou abaixar ele. Aí. Ei, abaixa pra mim. Não tô filmando nada. Aí tinha ali também. Abaixa pra mim, alguém. Quem ganhou? Deixa eu ajudar eles ali, gente. Pra mim? Oh, obrigada. Obrigada. Eu vou pôr aqui, ó. Esse pequenininho pra pôr no bolso? Vai cair aqui. Oi. Cuidado pra não deixar cair, porque quando... Olha eu aqui, ó. Dá pra ver que eu tô com... Vó, de florzinha? Lá em Minas, na roça, tinha uma... Aqui! Quando a gente... Dani! Lá em Minas, na roça, aqui! Eu pegava todo dia pra mãe uma flor, ela deixava cair. Onde que a Daniela vai? Ô, Daniela! Traz aqui! Vou pôr no carro. Daniela! Ô, Daniel! Elisa e Helena? Oh, por que, que você deu aquela volta? Não entendi. Põe lá no chão. Tá pesado, Miguel? Tadinho do Miguel. Daí, Miguel. Hã? Não é de chutar. Não é de chutar. Não é de chutar. Vovó, que esse tapete aí? Que tapete? Deixa eu ver o que tem aí. Hã? Daqui, que é isso? Ah, é de sentar em cima quando for em algum lugar. Eu posso brincar? Não, agora não. Vai, vamos brincar. O que é? Vem! Vai, gente! Não, Helena! Baixinha, pra jogar! Vai, Daniela! Vai! Joga pra mim, Helena! Não! Fica aqui, ó! Fica ali, você! Tá muito longe! Muito longe! Mais pra cá, Miguel! Mais pra cá! Eu vou ser bobinha! Não, Helena! Joga lá pra sua irmã! Não, joga pra mim! Não joga! Joga lá pra sua irmã! Jogar, jogar! Jogar, não tô falando aqui pra jogar? Dá pra papai, joga. Dá pro Miguel, dá pro Miguel! Joga pro Miguel! Joga, pega, Miguel! Aí, joga aqui, vai, ó! Vai pra lá, Helena! Nossa, os dois ali, o fogo! Tá muito longe, gente, mais perto! Ai, eu nem filmei o Miguel pegando. Aqui. Tá muito longe, Miguel, eu não consigo aqui, filmar Miguel. Todo mundo. Vem mais pra cá, aperta um pouquinho. Aperta um pouquinho. Tá bom. Tá bom? Vai. Joga pra Helena. Ele acha que eu sou Helena. Vai, joga pra Elisa. Pra Elisa. Elisa, joga pro Miguel. Pega, Miguel. Joga pra
Joga. Joga, Miguel. Joga, Miguel, pra ela. A maçã daí, Pica. Ah, Miguel, não é assim. Vocês não brigaram, não brincaram nem no que eu falei. Ah, vai, por favor. Ai, vai, vamos brincar de pato ganso. Tá comigo. Dá uma olhada pro olho dele, ou dela, não consigo ver daqui. Só porque eu joguei aquele ossinho, eu que joguei o ossinho. Agora, ó, ó, ó o olho, ó. Quer dizer assim, ó, chega não, que se tu chegar aqui, eu dou uma pegada no você. Hã? Cadê? Cadê o ossinho? Já mudou? Só porque eu falei que você tava com cara de bravo? Elisa! Hein? Só porque eu falei que você tava com cara de Elisa. Bravo? É o menino, tá? Olha lá, protegendo o osso, ó, não falei? Ó. Olha lá, protegendo o osso. Um ossinho pequeno que eu dei pra eles lá. E esse aqui levou vantagem. É ela, é uma cadelinha. Só é que é lógico, eu não vou me meter a boba de tentar pegar aquele ossinho de volta, porque se eu pegar, a mordida vem na certa, né? Às vezes nem vem, sabe? Mas é bom não arriscar. Ó, oh, quem vem vindo lá, gente? Vocês lembram dela? Lá, a galinha que a gente fala que é a galinha de brinco. Ai, que linda que ela é. Da outra vez eu fiz uma matéria e gravei ela, agora já ficou acostumou aqui na casa, olha que belezinha, ó. Olha só, até eu fiz a capa do meu vídeo utilizando ela. Galinha de brinco. E ali, onde cai a água que vem lá de cima da pia, olha lá a festa, ó. Na roça é bom por conta disso, né? Todos os grãozinhos que sobram da vasilha que cai aqui, eles se alimentam. As crianças, Madalena tem um sangue bom para criança, que é brincadeira, gente, é brincadeira mesmo. Olha lá, ó. Tá ela lá com a minha neta e com umas pessoas que eu não conheço, vieram visitar seu João, não sei quem são, estão ali conversando, ó. Outra neta chegando, e onde ela tá, a criançada chega, tem sangue bom para isso, viu? E tá aqui a galinha bonita. A menininha tá trabalhando ali, ó. Enquanto o pessoal tá aí, tá ali trabalhando, passando veneno nos matos. Olha lá. Lá vai ele. Pois é, gente, eu vou filmar o pezinho de paineira ali, ó, que nós presenteamos para dona Nelly e seu João. E eles plantaram ali, ó. Olha que beleza que tá ali, ó, florido. Agora, na verdade, é uma época boa porque choveu muito. Então, as flores vêm com essa beleza toda. Os frutos daqui a pouco começam. Aliás, já tá cheio de frutozinho começando a crescer ali, ó. Todas aquelas bolinhas pequenininhas que vocês estão vendo ali, na verdade, abre como flor, mas depois os frutos vêm sem dó. O que é muito bom, por sinal.
Não, vou pegar não. Pessoal, olha que interessante. Os meninos aqui da Dona Nelly são profissionais, né? Em mecânica de trator. Mas aqueles profissionais que fizeram o curso na prática, sabe? Aí, ó, tem um trator aqui, ó. Aí, ó. Olha que interessante, ó. Estão mexendo, ó. E ferramenta pra eles é o que não falta, né? Ó. Ó, tá encostando mais um ali, ó. Aquilo ali vai mexer agora. Naquela roçadeira, ó. Olha lá. Olha lá, o mecânico tá descendo lá, lá. E eles têm uma... Tem um amor pelo que faz, que dá gosto, viu? Dona Madalena Preciano. Ajudar que é bom nada, né? Ajudar que é bom você não ajuda não, né? Olha lá, vai mexer aqui, ó. Vai... Você vai substituir a correia? Vai, né? Correia e as facas. As facas também? Já vai substituir. Essas correias que vocês estão vendo aqui, ó. Vai ter que cortar uma dessa porque não tem marca, não tem nada. Vai ter que saber ir lá na casa. E as facas que vai aqui embaixo. Da roçadeira que vai aqui embaixo. Agora eu quero que você me fale. Aquele ali é o Kleber, ó. Olha pra cá, Kleber. Agora aquele ali é o Cleito, ó. São gêmeos univitilíneos que eu não sei quem que é quem. Se eu dever pra um, eu pago pro outro. Se eu dever pro Kleber, eu pago pro Cleito. Agora se ele dever pra mim, não tem jeito. Tem que pagar pra mim mesmo. É a cara de um pro sim do outro, ó. É, homem forte, hein? Empurrando o trator sozinho, hein? É impressionante como os dois são iguais, parecidíssimos. Ah, ah, galinha, para com isso, galinha. É piada você fazer uma coisa dessa. Ah, eu não acredito que esse galinha vai corajoso assim, não, viu? Ah, ele foi embora. Eu queria gravar. Corajoso. Ah, eu não acredito que esse galinha vai corajoso assim, não, viu? Ah, ele foi embora. Eu queria gravar. Corajoso. Aquela cachorra da Dona Nelly, ou melhor, aquela cachorra que pertence para a Dona Nelly. Oh, meu Deus, nossa língua portuguesa, Miguel, é tremenda, mão, né? Sim. Então aquela cachorra ali, ela é tão dócil, gente, tão dócil, ela gosta tanto de criança, que ela se deixar, olha, vou falar para vocês, viu? Era da raça da Leste? Não, não é Leste não. Border Collie. É Border Collie também? Será que é, gente, a Leste do seriado? Border Collie? Oi, nega! Esqueci. Olha lá como é que ela é bonita, ó. Rabinho. Vem, Elisa! Aqui lá é os brinquedos. Vocês não vão brincar na terra mais não, querido. Tomaram banho, tomaram banho! Não, tá brincando, ela tá pegando. Vai lá pegar. A frente do vovô aí. Pega o... A frente do vovô. Pega lá o carrinho lá do Miguel e traz. Vocês levam ela pra baixo. Tá trazendo o que aí, Elisa? Os brinquedos delas. Ah, tá. Tem um chifrezinho desse tamanho. Nós vamos embora já, gente? Mas não é que o rapazinho não é corajoso mesmo? É outro já. Só que eu perdi. É outro. Não é a mesma raça. Ele pegou pintinho na mão. Pegou? O pintinho, meu bem, ele é filhote, você entendeu? Já tá falando. Ô, Miguel, e esse relógio aí, tem jeito, Miguel? Vamos negociar esse relógio aí? É? Vamos negociar esse relógio aí? Dá aqui esses brinquedos, Elisa. Vamos trocar ele? Sim. Quer trocar ele no quê? Fala, o que que o senhor me dá? O que o senhor me dá? Não, você que tem que falar o que você quer. Quê? Me dá um drone. Me dá um drone. Ah, o drone no relógio? Sim. Esse é o Miguel, é o filho do Kleber. E ele é apaixonado por drone. Eu falei, ô Kleber, dá pra você comprar um drone pra ele? Que tem drone que voa até 100 metros, 30 metros de altura, que não é caro. Ele quer porque quer um drone. Eu voei pra ele ver, ficou uma alegria. Né, Miguel? Sim. Você vai aguentar empurrá-las, vai? Eu acho que não, hein? Pô, até que tá aguentando.
Ah, pra mim não ia aguentar não, porque tá vindo pra cá. Agora aqui é fácil, uma descida. Quer filmar um pouquinho? O que foi, Miguel? Quero filmar um pouquinho. Você quer filmar um pouquinho? Esse aqui eu deixo, esse aqui dá pra você pegar, vem cá. Segura firme aí. Não, pera, calma, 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 Miguel. Calma, Miguel, calma. Vai devagar, pega com a mão direita aqui. Não, essa é a mão esquerda. Essa outra mão aqui, Miguel, ó. Espera aí, espera aí, espera aí. Segura, segura firme. Agora você olha ali, ó. Olha lá embaixo no visor lá, Miguel. Não, você tá filmando pro céu, Miguel. Não, Miguel, é pra baixo aqui, ó. Olha lá, eles estão lá, Miguel, ó. Olha lá, ó. Olha lá. Tá vendo lá? Eles estão lá, ó. Olha lá, ó. Segura firme aqui, Miguel. Não, não, pra cá, pra cá, pra cá. Olha lá. Olha lá, tá vendo? Segura, segura, segura. Olha o pé, Miguel, vira, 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 Miguel, vai. Aí, ó. Vira mais, vira mais, vira mais. Olha, olha, olha lá embaixo, lá embaixo, olha lá. Tá vendo? Pronto, filmou. Miguel filmou. Miguel aprendeu a filmar, né, Miguel? Gente, eu conheço a Dona Nelly há vários anos. E a Dona Nelly tem esse pé de bucho aqui, ó. Felizmente também há vários anos. Então, volta e meia, quando essas buchas começam a amadurecer, ela dá para Madalena algumas. E por muito tempo, ela tem nos cedido essas buchas. E Madalena gosta muito dessas buchas para tomar banho. E aí, acabou que eu descobri que a bucha também é comestível quando ela é pequena. Quando ela é pequena, ela é comestível. Então ela também é uma planta prank, é isso? Prank, acho que é isso que fala. E ela é vendida por metro na feira. Essa não é de metro, na verdade ela é grande, mas não é de metro. Mas ela é vendida lá na feira, por, acho que por centímetro. Eles cortam em pedaço, costuram um tecido nela e vende. Eu tô só vendo aquele galinho lá, deixa eu filmar pra você ver, gente. Aquele galinho lá é corajoso. Ah, entrou lá embaixo. É miudinho que só ele, mas tá ali, ó. Paquerando as galinhas charmosas do quintal. Vou falar uma verdade, viu? Bebendo água. Também uma galinha dessa, quando a gente prepara pra cozinhar. É uma verdade, viu? Dá uma canja boa. Olha lá, pessoal. O Kleber já tá desmontando a máquina. Olha lá. Vai ter que cortar o parafuso, já não tem jeito. Aquelas ali são as facas, né? Que a gente chama de roçadeira. Mas o certo é faca. É. Você vai ter que tirar, cortar o maçarico? Cortar o maçarico, né? O maçarico não solta mais. Aí se não tiver uma maçarica de acordo, perdeu. Coisa de 30 anos, né? É, né? Bom, tanto é que essa roçadeira lateral, há muitos anos que eu não vejo mesmo. Porque agora o sistema é totalmente diferente, né? Não, não é igual esses antigos aí. Nem encardando, não tem mais, né? Tem tocada óleo, hidráulica. É que pode, mudou tudo desse jeito, né? Muito poucas as que tem aqui, usa cardano. Isso aí tem mais, é assim... Essas fazendas antigas tem muito dessa aí, você é deixado de lado, guardada, né? Porque não usa. Aí eu falei pra vocês que eles são mecânicos feitos na prática. Aqui chega, manda a mão na massa e acabou. Vai lá ver se tem curso de Senai. Se não é no dia a dia do Senai da vida. Senai da vida. Senai da vida. Também é o brinquedinho dele ali, ó. Olha o brinquedinho dele lá. Ele é o brinquedinho dele, ó. Brinquedinho do dia a dia, aquele é lá. É, do dia a dia, aquele lá, ó. Os três, né? Os três. E o seu irmão mais velho, tá trabalhando aonde agora? Comigo lá também, no bagaço. Ah, entendi.
nele. Mamãe. Mamãe minha era pequenina. Que nem essa galinhazinha aí, ó. Bom, gente, eu estou com a Madalena indo para casa, deixando a dona Nelly, seu João, os filhos dela aqui na chácara dela. Mas eu não poderia deixar de registrar essas belas orquídeas que ela tem, que já virou assim um... Como é que eu posso falar, Madalena, quando você tem uma coisa que... Jardim? Não, que faz parte já das gravações. Não vou dizer um... Ah, não sei que palavra que tem. Marca registrada? É, seria isso, mais ou menos isso aí, uma marca registrada das minhas gravações aqui. Então, essa orquídea já foi fotografada, já foi filmada, e hoje eu estou mais uma vez registrando ela aqui. Dona Nelly está ali dentro, separando milho para dar para as galinhas, e também vai alimentar os porcos ali agora, que está na hora de alimentar os porcos. Olha que sol bonito. Agora as galinhas vão chegando, vão se alimentar. Ai, que bonita a imagem, gente. Um sol lindo desse. Chegou até uma galinha da Angola lá, ó. Opa, tá chegando mais outra galinha da Angola. Galinha da Angola. Ali Madalena registrando também que ela gosta de coisas bonitas, como eu. E tá ali, ó. Bom, gente, eu peço a vocês que, mais uma vez, vocês possam nos ajudar no canal. Vocês possam continuar nos prestigiando, dando o like que tanto nos ajuda, dando também, ou fazendo também aqueles comentários que também tanto nos deixa felizes. Se inscrevendo no canal, né, indicando nosso canal para as pessoas. E continuo dizendo que... Eu preciso muito das vossas orações para que o Senhor possa ajudar-me a solucionar o problema que o Detran acabou, infelizmente, cometendo na hora de transferir o nosso carro. Já falei isso em outros vídeos, continuo falando porque eu preciso da ajuda de vocês. Então, que os documentos do nosso carro possam sair para a gente poder começar a fazer nossas viagens novamente, porque estamos tomando prejuízo no sentido de não poder viajar e buscar as nossas matérias, tá bom? Então aqui fica a nossa despedida com essa imagem que eu sempre gostei, que é essa imagem aqui, ó. Epa, dois galos juntos não é muito bom não, pode dar briga, hein? Os filhos são maiores do que a mãe. Que belezinha, gente, ó.